O som que você está ouvindo é de uma cigarra cantando. Não é à toa que outro modo de falar cantar para a cigarra é estridular. Se você reparar na palavra estridular, você vai ver que uma parte dela tem a ver com estri. E estri está na palavra, por exemplo, estridente, né? Então, pode ser, a palavra estridular pode ser tanto o canto da cigarra ou qualquer outra coisa com um som parecido, estridente. Alguns exemplos para você. As cigarras puseram-se a estridular e vim vindo, de cabeça baixa, sem pretensões. Mais um. Fora, fora! E a cada exclamação, tome pedra, tome lenha, tome cal, tome fundo de garrafa. Os apitos estridulavam mais e mais forte. Nessa ocasião, porém, Neném gritou correndo na direção da barricada. Acudam aqui! Acudam aqui! Há fogo no número 12! Está saindo fumaça!